comeu um bebê sem querer? Que negócio de meia velha. Tá bom, depois todo mundo ficou com medo, menos o capitão aqui. É verdade, o capitão Lee estava muito corajoso. E ele disse... Nós temos que fugir deles agora mesmo. Depois, a gente encontrou um alienígena bem estranho. Eu fui o primeiro a ver um alienígena bem estranho. Ele era meio sombrio. Daí eu disse, pode arrumar um esconderijo? E ele disse, claro, vocês querem virar filhotes? Daí eu falei, tá bom, transforma a gente em filhotes pra gente se disfarçar. Daí a gente conseguiu fugir da multidão. O Capitão Lixo salvou o dia. Foi mesmo, eu salvei. Daí a gente veio dando estrelinha até a Plutão. Eu vou vomitar. Tá tudo bem. É, a Tchuli já vomitou bem ali naquele cantinho. Duas vezes. Tá bem, eu vou resolver isso. Só precisamos de...